vascaíno. Fala, vascaína. Galera aí do canal do Russo. Russo, acabei de chegar aqui no Fórum de Nilópolis. Vamos ver o que vai acontecer para esse embate aí contra o Jorge Salgado. Tamo junto aqui, ó, com a camisa do Somamos e não somos passadores de pano. Tamo junto aí. A verdade prevalecerá. Boa noite, a imensa torcida cruzmaltina de todo o Brasil, de todo mundo. Aqui é Márcio Russo no canal Russo Vascaíno. Primeiramente pedindo aqui humildemente para você se inscrever no canal, deixe seu like, deixe seu joinha. Compartilhe o vídeo aqui para mais amigos cruzmaltinos conhecerem o nosso trabalho e sejam membro do nosso canal. Vocês acabaram de ver aí o vídeo do nosso grande amigo aí, do nosso grande youtuber vascaíno Alexandre Laureano, nosso grande irmão, que aí foi na entrada lá no Fórum de Nilópolis, né, aonde está tendo a audiência dele e do Jorge Salgado, aonde o Jorge Salgado processou o Alexandre Laureano, né? E adivinha o que aconteceu? O Jorge Salgado não compareceu à audiência. A única pessoa que está lá representando o Jorge Salgado é a sua advogada, né? E agora, até esse exato momento aí, que são 8h11, ainda não temos notícias do que realmente aconteceu nessa audiência, né? Está sendo demorado aí, o Alexandre Laureano continua lá. A qualquer novidade em relação a essa audiência aí, né? A gente vai torcer aí para o Alexandre Laureano ganhar essa causa aí, porque que a justiça seja feita, né? Ele está brigando aí, lutando e falando na justiça em favor do Vasco, em favor do Estatuto do Clube. E o que o Jorge Salgado fez foi uma tremenda de uma covardia contra o Alexandre Laureano, com toda certeza. Então a gente espera aí que as coisas aconteçam, né? Tá tendo ainda essa audiência, onde o Jorge Salgado falou que não pôde ir porque está em viagem. Mentira, né? Só vive mentindo, né? É um mentiroso, né? Nunca vi um cara aí ter um personagem igual o Pinóquio, né? O nariz dele está crescendo a cada momento, a cada mentira dele. Então, aí ele levou aí uma advogada para representá-lo lá em Nilópolis, nessa audiência aí, onde o Alexandre Laureano, até esse exato momento aí, está lá. E a gente, com qualquer novidade, a gente vai estar passando aqui e esperamos aí que o Alexandre Laureano ganhe essa causa aí para fazer justiça ao torcedor vascaíno e aos vascaínos. Tá beleza? Tamo junto, um grande abraço, um casaca no coração, né? Boa noite a todos e qualquer novidade sobre essa audiência lá em Nilópolis de Alexandre Laureano e Jorge Salgado, a gente vai estar aqui mostrando em primeira mão aqui no canal Russo Vascaíno. Um abraço a todos, saudações cruzmaltinas a todos vocês, um casaca no coração. E tamo junto aí, Laureano. Se Deus quiser, Deus está contigo e você vai ganhar essa causa, irmão. Grande abraço, tamo junto.